Trouxe. Que bom. Melhor que no meleca que nem o outro. E o cheirinho é maravilhoso. Passa mais um pouquinho. Ai, ainda bem que vocês trouxeram protetor solar. Vocês podem emprestar o protetor solar? Eu não vou emprestar, não. Meu protetor já tá acabando. Eu e a Olga já me passamos. E de repente a Olga vai querer passar mais. Não. Ai, credo, Luísa. Vocês já passaram. Empresta pra gente. A Olga tem duas peles, por acaso? A gente não vai emprestar. Por quê? Porque a gente vai ficar daqui a pouco andando pela aguinha da praia. E deixa eu falar pra vocês. Eu não tenho duas peles, mas se eu não passar aqui, eu vou ficar tudo cor de rosa. E eu não gosto de cor de rosa. Meu, eu não tô acreditando que vocês estão fazendo isso. Ah, a pele de vocês pode ficar normal, né? Diferente da minha, né? A minha pode ficar rosinha, toda ardendo. E a de vocês, vocês não querem emprestar um pouquinho pra gente? Por que você não trouxe o seu, mocinha? Minha mãe me falou pelo seu WhatsApp que a gente ia na praia hoje, só que aí não deu. E ela comprou o protetor solar pra você? Não! Eu sei, mas eu esqueci de pegar com a minha mãe, porque ela foi trabalhar. Custa vocês emprestarem? É só um pouquinho do protetor solar, senão a gente vai ficar toda queimada. Vocês estão aí bonitinha, pleníssima, no sol, e aí vocês não querem emprestar só um pouquinho de nada? Sua pele nem queima muito, Carol. Eu sei, mas a gente não quer ficar com a bochecha ardendo. Então por que você não trouxe um guarda-chuva, então? Luísa, a gente ia vir de guarda-chuva pra praia? Você acha que a gente virou tio Patinhas agora pra ficar tuturuturu? E nem tem cadeira aqui pra gente. Você não quer emprestar um protetor solar? Você não quer deixar a gente ficar sentada aqui? Ah, então vai cagar, a gente vai largar vocês aqui sozinha e vai alugar uma barraca. Tchau! Não vai! Cala a boca! Tchau! Tchau, bochecha de tomate! Tchau, bunda de pimenta! Como é bom sofrer! Elas vão se queimar! Vão ficar arrosada! Só a gente não vai poder nem curtir a praia, a água geladinha da praia. Ela não quer emprestar o protetor. Então a gente vai fazer assim: a gente vai comprar e a gente não vai prestar pra ela. Ah, mas o problema da gente comprar o protetor solar, a gente não vai conseguir comer. E você tá com fome, não tá? Ai, eu tô com muita fome. Mas o problema é, se a gente não comprar o protetor solar, a gente não vai poder entrar na água da praia. Vai ficar igual camarão queimado. Olha, ou a gente come a comida, ou... Olha o que o cara tá vendendo ali. Para comprar. 5 segundos para a apresentação começar. 5, 4, 3, 2, 1 e... Precisa de um protetor solar quando você tem guarda-chuvinhas de cabeça. Tchau! Você quer uma chupadinha? Só que não, é de limão. Tô comendo picolé, picolé é muito bom, picolé é muito bom. Você quer uma chupadinha? Não, fica com seu guarda-chuvinha. É.
de batata. Nossa, Olga, tô com a barriga cheia, hein? Também. Ai, nossa, essa batatinha tava gostosa. Mas o que eu queria mais agora era uma mandioquinha com molhinho. Mandioquinha ou mandioca? Mandioca que eu queria agora. Pior que não dá nem pra pedir pra elas. Porque pior que elas nem vão dar, porque a gente tava agora se achando com picolé. Elas devem estar com raiva da gente, mas também a gente está com raiva dela. Se eu dar um protetor solar pra ela, será que ela dá? Vamos lá ver? Oi, meninas! Vocês trocariam um pouco de protetor solar pelo resto de mandioquinha? Vocês não estão com a porção de batata lá, não? É que a gente já tá cheia. A gente queria mandioca. Tem batata lá pra gente? Ah, lá tem batata sim. Mas se vocês quiserem, vocês podem ajudar as barracas com a gente. Que aí a gente come as 5 mandiocas que tem e vocês comem o resto que tem lá. Eu vou lá pegar, tá bom? E aí, vocês topam? A gente não pensou duas vezes. Pegou logo o protetor solar e correu pra barraca delas. Lá a gente comeu batata, elas comeram mandioca, mas o sabor gostoso que tinha ali não era nem da batata e nem da mandioca, mas da amizade. A amizade é a coisa mais saborosa que tem. Não importa se tem cheiro de batata ou mandioca, é o quentinho que dá no nosso coração. De saber que a gente está acompanhada e que viver entre amigos é a melhor coisa que existe.